Oiê, bom dia, bonjour, bonjour! Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas à minha casa para o nosso Macarrão Talk de número 12. Já estamos há 12 semanas consecutivas investindo nosso tempo em conhecimento. E conhecimento liberta e as minhas passarinhas podem confirmar que conhecimento tira qualquer pessoa da gaiola. Aula de hoje, gente, muito legal, desvendando os ingredientes da receita dos macarrons. Para quem está chegando aqui ao vivo agora, falem para mim se vocês estão me ouvindo bem, porque nas últimas semanas nós tivemos alguns problemas técnicos aqui. Vocês estavam, não estavam me ouvindo bem na semana passada. Então, antes de eu começar aqui contar tudo, desvendar todos os mistérios dos ingredientes para fazer os macarrons, contem para mim se vocês estão me ouvindo bem. Se estiverem ouvindo bem, já deixa o like aqui embaixo do vídeo, né? Porque a gente está aqui investindo nosso tempo e conhecimento, então vamos espalhar esse vídeo aqui para mais pessoas que também querem aprender muito mais sobre macarrão, sobre confeitaria e se libertar através do conhecimento. Tá tudo ok, pessoal? Deixa eu ver aqui. Perfeito, estão ouvindo bem, maravilha. Então hoje a gente vai falar sobre todos os ingredientes que vocês precisam entender para fazer a receita dos macarrons, tá? Não é simplesmente pegar uma receita lá na internet, lá no Google e falar, vou misturar tudo e vou fazer macarrão, tá? Eu sempre falo que fazer macarrons não é simplesmente aplicar mecanicamente uma receita. E se fosse simplesmente uma receita onde mistura tudo e bate tudo, como se fosse um bolo, não tô falando que bolo é fácil de fazer, tá? Mas um macarrão menos ainda. A gente precisa de técnica, a gente precisa entender os nossos equipamentos, entender o porquê de cada processo, entender os nossos ingredientes. Então, no passo de hoje, vocês vão entender os ingredientes e a gente vai quebrar muitos mitos por aqui, né? Pri, será que isso que eu ouço por aí é verdade? É mentira? O que será que eu devo fazer? Então, na aula de hoje, vocês vão ficar sabendo sobre tudo isso. Bom, pessoal, o macarrão. O que que é o macarrão? A gente precisa definir o que que é esse docinho primeiro, né? Vou tentar desenhar o macarrão aqui. Vocês me perdoem, porque eu desenho mal pra caramba. Então, vamos imaginar que aqui temos um macarrão. O macarrão nada mais é do que um biscoitinho, tá? Aqui ó, o pezinho. Aqui no meio tem o recheio. E aqui embaixo tem um outro biscoitinho. Até que não ficou tão ruim assim, né? Olha só. Vamos colocar aqui um recheio vermelho. Vamos dizer que é um macarrão de frutas vermelhas, tá? Então, o macarrão é isso daqui, são dois biscoitos unidos por um recheio. Então, na aula de hoje, a gente vai falar sobre os ingredientes para fazer essa parte de fora aqui, que é o biscoito, tá? Na semana passada, a gente falou sobre as ganaches, que é o que a gente utiliza para colocar dentro do macarrão, tá? Um dos tipos de recheios. E hoje a gente vai desvendar os ingredientes para fazer o biscoito do macarrão. E vocês já devem ter pesquisado um monte de receita aí na internet, que eu sei. Eu sei porque eu também comecei assim. E vocês veem que uma receita é diferente da outra, né? A merengue francês é de um jeito, a merengue suíço é de outro jeito, o merengue italiano é outro jeito, tá? Então a gente vai entender a diferença aqui entre os diferentes ingredientes e os diferentes tipos de técnica para fazer os macarrons. Quem está chegando na aula aqui agora, me citem aí um ingrediente que não pode faltar na receita dos macarrons. O que que vocês acham que é o ingrediente assim principal
que não pode faltar na receita dos macarrons. Eu até peguei a minha colinha aqui, porque tenho muita coisa boa para falar para vocês, para não esquecer de nada. Então, basicamente a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, potencialmente 5 ingredientes para fazer os macarrons. O que que vocês acham que não pode faltar numa receita de macarrons de jeito nenhum? Quem tá aqui? Vamos lá, que eu tô olhando para vocês, estou olhando aqui pro computador também, os comentários, tá? É um olho aqui, outro aqui. Claras. A Henriette falou que não pode faltar as claras. Então vamos anotar lá, claras. Perfeito. Ninguém faz macarrons sem claras, tá? O que mais? Açúcar e farinha de amêndoas. Então vamos colocar aqui açúcar. Farinha de amêndoas. Que mais? Será que tem outra coisa? Gente, aqui na França tá um frio. Eu tô dando aula pra vocês com um monte de blusa. Eu tô me sentindo assim toda apertada. Não gosto. Eu gosto de ficar livre. Tá. Então, claras, açúcar, farinha de amêndoas, o que mais? Paciência e perseverança, adorei. Tá, o pessoal falou aqui termômetro, mas o termômetro são os equipamentos, né? Aqui a gente vai falar só sobre os ingredientes. E nem em toda receita a gente usa termômetro, tá? Então, tem que prestar atenção também. Então, basicamente, vocês estão certas. Basicamente, são esses três ingredientes que a gente encontra em qualquer receita de macarrons, tá? Independente se ela é feita com merengue francês, com merengue suíço ou com merengue italiano. Vamos dar uma pincelada rapidinha aqui sobre esses três tipos de merengue, porque vocês precisam entender. Merengue francês é aquele merengue cru, onde a gente só bate as claras em ponto de neve e adiciona o açúcar para formar o merengue, tá? Esse merengue é o merengue cru. Aí temos o merengue suíço, onde a gente coloca as claras com o açúcar, leva lá em banho-maria até o açúcar derreter dentro das claras e aí sim a gente leva para a batedeira para formar o merengue, tá? Esse é o merengue suíço, merengue morno em banho-maria. E terceiro, nós temos o merengue italiano, que é o merengue onde a gente bate as claras em neve e a gente faz uma calda de açúcar e a gente junta os dois para fazer o merengue italiano, tá? É um merengue quente, porque a gente vai precisar esquentar essa calda de açúcar até uma temperatura bem alta, tá? Então, essa é basicamente a diferença entre os três tipos de merengue, na verdade, os modos de fazer esses três merengues, tá? Mas aqui nós temos os ingredientes principais de qualquer receita que vocês pegarem nos livros, na internet, vai ter esses três ingredientes, tá? Mas dependendo da técnica, a gente vai ter alguns ingredientes extra, tá? Aqui vocês falaram pra mim, Pri, na receita dos macarrons tem açúcar, mas qual açúcar, né? Então, aqui eu vou considerar como o açúcar refinado, tá? Mas para fazer os macarrons, a gente também vai precisar do açúcar de confeiteiro. Bom, faltou espaço aqui, mas açúcar de confeiteiro ou o impalpável. Tá? Então são dois tipos de açúcares, açúcar refinado e o açúcar impalpável ou de confeiteiro.
E finalmente, numa receita de macarrons, a gente pode também encontrar um quinto ingrediente que não está presente em todas as receitas, que é a água. Olha só que estranho. Água nos macarrons, Pri? Como assim? Macarrão não gosta de água? Macarrão não gosta de umidade? Como assim vai ter água dentro dos macarrons? Então, pessoal, aqui, ó, quando a gente fala de técnica de merengue francês, que é aquele merengue cru, a gente só vai trabalhar com as claras, o açúcar, a farinha de amêndoas. Peraí que eu... O açúcar não é esse daqui, é o açúcar, é esse daqui, o fininho, tá? Então, numa receita com a técnica do merengue francês, a gente vai encontrar claras, farinha de amêndoas e açúcar de confeiteiro ou açúcar impalpável. Mais nada do que isso, tá? Apesar de parecer bem simples, trabalhar só com três ingredientes, o merengue francês, que é o merengue cru, ele vai ser o mais instável de todos, tá? Porque ele contém muita umidade, é um merengue cru. Então, também não é muito legal para os macarrons, não. Para quem começa fazendo macarrons com merengue francês, parece muito mais fácil, porque é um merengue fácil de fazer, porém, as chances de erro são muito maiores, tá? Pelo fato de conter bastante água. Agora, se a gente trabalha com a técnica do merengue suíço, que é aquele merengue que a gente deixa em banho-maria, a gente vai precisar das claras, tá? Do açúcar. Que mais? E da farinha de amêndoas. Tá? Às vezes, dependendo da receita com o merengue suíço, também não tem certo, não tem errado, nós também trabalhamos com esse tipo de açúcar, tá? Para fazer o tom por tom. Então, geralmente a gente mistura esse açúcar refinado aqui com as claras ou o açúcar de confeiteiro com as claras, leva em banho-maria para formar o merengue. Depende de cada receita, tá? Apesar também de ser um merengue que é fácil de fazer, né? Não é um merengue também tão estável. Ele tá ali no intermediário, tá? Por quê? Porque a temperatura do merengue suíço, ela não é muito alta. Então, a umidade das claras também vai ficar presente dentro da massa do macarrão. E, finalmente, com a técnica do merengue italiano, nós vamos trabalhar com todos esses ingredientes, tá? Então, quando vocês verem por aí uma receita onde tem água, onde tem o açúcar de confeiteiro impalpável, o açúcar refinado, as claras, farinha de amêndoas, principalmente a água, é a técnica do merengue italiano que a gente está falando, né? Lembra lá, para fazer o merengue italiano, a gente precisa fazer uma calda de açúcar com água. Então, por isso que a gente vai precisar da água para fazer essa técnica, tá? Essa introdução é importante para ficar claro aí na cabeça de vocês, quando vocês baterem o olho numa receita, do que a gente está falando, por que é assim não assado, tá? Então, vamos entrar aqui em cada ingrediente, o que pode, o que não pode, tá? Vamos começar, então, pelo açúcar. Vou deixar aqui só o macarrão e a gente vai fazer um zoom agora, tá? Vocês pegaram o caderninho de vocês aí? Vocês estão investindo o tempo de vocês em conhecimento aqui, como toda terça-feira. Toda terça-feira aqui a gente tem aula no Macarrão Talk. Então tem que ter o caderninho da terça, tá? Toda terça-feira às 10 da manhã aqui. E para vocês que estão chegando agora na aula, dá o like aqui no vídeo. Para o YouTube distribuir esse conteúdo aqui para mais pessoas. Para mais pessoas saírem voando aí através do conhecimento.
Bom, gente, vamos falar então sobre o primeiro ingrediente, que é o açúcar impalpável ou o açúcar de confeiteiro. Quem aqui já ouviu falar no açúcar impalpável? Ou quem nunca ouviu falar? Vou fazer essa pergunta ao contrário, né? Quem nunca ouviu falar em açúcar impalpável? Tá. Esse ingrediente aqui é indispensável para fazer os macarrons, porque o açúcar impalpável a gente vai utilizar para fazer o TPT. TPT, tá? TPT é o tanto por tanto, tá? O tanto por tanto, TPT, vem de uma palavra francesa, de uma frase francesa, que é o tom por tom, tanto por tanto, tá? Então, no TPT, a gente vai simplesmente colocar a mesma quantidade de farinha de amêndoas e a mesma quantidade de açúcar impalpável ou açúcar de confeiteiro. Então, se eu colocar 100 gramas de de açúcar impalpável ou açúcar de confeiteiro, eu vou precisar colocar 100 gramas de farinha de amêndoas. Se eu colocar 200 de um lado, tem que colocar 200 do outro. 300, tá? Isso é o tanto por tanto, TPT. Em qualquer receita de macarrons, a gente tem o TPT, tá? Então, por que que tem que ser o açúcar fininho para fazer o TPT? Porque senão não vai misturar. Se a gente utilizar o açúcar refinado para fazer o TPT, ele vai ficar com gruminhos no seu macarrão, tá? Então é por isso que a gente utiliza ou o açúcar impalpável ou o açúcar de confeiteiro. Vamos ver aqui. Bom, o pessoal tá falando sobre o açúcar de confeiteiro aqui. Então, qual que é a diferença entre um e outro? O açúcar de confeiteiro, gente, é aquele açúcar super fininho que parece um talco, muito fininho mesmo, que você passa nos dedos, parece um talcozinho. E é a mesma coisa que o glassugar, tá? O açúcar de confeiteiro nada mais é do que açúcar. Açúcar refinado, mas mais fininho, tá? Ele é moído, ele tem uma moagem super fina para ficar naquele aspecto de talco, tá? O glassugar e açúcar de confeiteiro, mesma coisa. Qual que é a diferença entre o açúcar de confeiteiro e o açúcar impalpável? A diferença é o amido. Amido, a famosa maizena, né? Maizena é marca, mas o amido de milho que a gente coloca dentro do açúcar impalpável. O açúcar impalpável, ele tem entre 3 e 4% de amido de milho, tá? Dentro do açúcar. E essa quantidade de amido, ela é necessária dentro do açúcar impalpável simplesmente para ele não empelotar, tá? O açúcar, ele absorve umidade. Então, quando a gente abre lá o pote de açúcar, sempre tem um monte de pelotinha, né? Um monte de bolinha. Então, o amido, ele não deixa a umidade ir pro açúcar, tá? Ele evita que isso aconteça. Muita gente acredita que não pode utilizar o açúcar impalpável para fazer os macarrons, o que não é verdade. Eu, por exemplo, aqui na França a gente só tem acesso ao açúcar impalpável. Todas as receitas de macarrons daqui são feitas com o famoso açúcar impalpável. Sempre, toda a minha vida, fiz macarrons com açúcar impalpável, mas as minhas alunas podem utilizar o que elas bem entenderem. Tanto o açúcar de confeiteiro quanto o açúcar impalpável, o resultado vai ser absolutamente o mesmo, tá? 3, 4% de amido não vai influenciar na sua receita de macarrons. Então agora você já sabe, a próxima vez que você for numa loja de confeitaria comprar os teus ingredientes aí para fazer os macarrons, pode comprar tanto de confeiteiro, tanto o açúcar impalpável, quanto o glassugar,
não tem diferença nenhuma para fazer os macarrons. E melhor ainda, algumas alunas minhas fazem o próprio açúcar de confeiteiro, né? Eu acabei de falar para vocês aqui que açúcar de confeiteiro é açúcar refinado. Então, você pode, por exemplo, pegar o seu açúcar, né, o açúcar de mesa, aquele que você adoça café, e passar no processador para que ele fique bem fininho, aí você vai ter o teu açúcar de confeiteiro. Né? Isso pode acontecer quando a gente está ali no meio de uma receita ou vai começar uma receita e não dá tempo de comprar, né, o ingrediente que está faltando. Ou na lojinha perto de casa não tem. Então, você pode fazer o seu próprio açúcar de confeiteiro aí na sua casa. Tá certo? Então, esse é o primeiro ingrediente. Vamos lá para o segundo ingrediente, então. As claras. Clara parece tudo igual, né, Pri? Por que que a gente vai falar de claras? Ah, porque tem coisa para falar. Todo macarrão precisa disso aqui. Das claras, as claras do ovo. Para que que a gente vai utilizar as claras, pessoal? Para fazer o merengue, né? Não tem como fazer macarrão sem as claras. Não tem como fazer suspiro sem fazer as claras, né? Então, com o macarrão não é diferente. A gente vai precisar fazer a base dele com as claras. Qual tipo de ovo, Pri, que eu vou precisar utilizar? Vai ter que ser rosa, vai ter que ser vermelho, vai ter que ser branco. Qual que é a cor do ovo? Gente, a cor do ovo pouco importa, tá? A gente ouve muito, principalmente nesse ramo da confeitaria, que o ovo vermelho é melhor do que o ovo branco. E isso não é verdade. O que eu tô falando aqui pra vocês é científico, tá? Pessoal, a clara do ovo, ela é composta de cerca de 90% de água e 10% de proteína. Essa é a composição das claras, tá? Então, olha só, a gente vai usar muita clara para fazer o macarrão, né? Então, tem muita água. Aqui vocês conseguem perceber a lógica, né? Por que que o merengue italiano é o mais estável? Porque o merengue italiano, quando a gente faz aquela calda de açúcar bem quente e joga ela dentro das claras, boa parte dessa água evapora, né? No caso do merengue suíço ou do merengue francês, a água não vai evaporar, ela vai ficar toda dentro da massa do macarrão. E por isso que a técnica do merengue italiano é a mais estável, tá? Então, qualquer tipo de ovo, que seja branco, que seja vermelho, a porcentagem, a composição vai ser a mesma coisa, tá? Pode ter uma variação ali de 89% de água, 87%, mas... geralmente é 90% de água, 10% de proteína, tá? Então, a primeira coisa que vocês precisam anotar aí na aula de hoje é, pode ser qualquer cor de ovo, né? O problema de hoje é que a gente tá vendo um aumento de preço dos ovos vermelhos, justamente porque acredita-se que os ovos vermelhos têm mais vitamina, é melhor do que o ovo branco, o que não é verdade, né? A galinha branca bota ovo branco e a galinha vermelha bota ovo vermelho. Não tem nada a ver com o que a galinha come, tá, gente? A cor da pena dela. Só isso, nada mais. É claro, né, que vocês podem dar preferência a utilizar os ovos caipira, né, os ovos orgânicos, que é muito mais legal e muito mais sustentável para a confeitaria. Segunda coisa que eu tenho que falar para vocês aqui sobre as claras. Pri, preciso utilizar claras frescas ou envelhecidas? Clara fresca, todo mundo sabe o que é, né? Você abre o ovo lá, separa a clara da gema, pronto, utiliza para fazer os macarrons. Agora, claras envelhecidas. Para quem já começou a estudar macarrão, já começou a pegar informação aqui e ali e tá aqui comigo agora, já deve ter ouvido falar em claras envelhecidas, né?
Acredita-se que as claras envelhecidas, que são aquelas que a gente separa, né, da gema e deixa lá dentro da geladeira, dentro de um potinho, envelhecendo, tá? Pode ficar 5 dias, 6 dias, 7 dias lá dentro da geladeira. Ela vai perdendo viscosidade, tá? Vai ficando menos viscosa, vai ficar mais líquida. Principalmente aqui na França tem bastante essa crença de que utilizar as claras envelhecidas funciona melhor para os macarrons. Eu comecei com as claras envelhecidas. Dá super certo. Mas as claras frescas também dá super certo. Então, eu não perco meu tempo envelhecendo as claras, tá? Então, você já entendeu. Pode ser tanto as claras frescas quanto as claras envelhecidas, tá? Pouco importa. Pode ser também, pessoal, as claras que foram congeladas. Então, você pode descongelar as claras e utilizar para fazer os macarrons. Assim como você pode também utilizar as claras pasteurizadas para fazer os macarrons. Mas o cuidado que a gente tem que ter quando a gente trabalha com clara pasteurizada é que o tempo para bater o merengue vai ser diferente do que as claras frescas, tá? Demora muito mais para fazer um merengue, né, para formar aquela clara em neve com as claras pasteurizadas. Mas pode utilizar sim, tá? Ficou alguma dúvida aqui em relação às claras? Se pode ovo vermelho, se pode ovo branco? A gente está quebrando mitos aqui através da ciência também. E esse é o meu objetivo, que vocês se libertem através do conhecimento para vocês não ficarem presos e presas a várias coisas que a gente ouve por aí. Porque qualquer pessoa pode falar qualquer coisa, mas a gente não pode ir contra a ciência, tá? Deixa eu ver se temos perguntas aqui. A Viviane está perguntando se as claras precisam estar frias, né, frescas ou em temperatura ambiente. Sempre em temperatura ambiente, tá? Para diminuir a viscosidade das claras. Se você tirar um ovo da geladeira e tentar fazer um merengue com ele gelado, vai demorar uma vida para ele formar o merengue, tá? Então, tira o seu ovo, a sua clara do ovo da geladeira, né? Não sei se você guarda o seu ovo na geladeira ou não, mas enfim, deixa ele lá 30 minutinhos em temperatura ambiente antes de você fazer a receita dos macarrons, tá? Mas faz o teste aí na sua casa com as claras frescas, geladas. Você vai ver a diferença, a dificuldade que você vai ter de bater as claras em ponto de neve, tá? Vamos lá pro próximo? Então, já vimos dois ingredientes aqui dos macarrons, né? Pessoal, agora a gente vai falar sobre o açúcar normal, refinado. Para que que a gente utiliza o açúcar? Para duas coisas numa receita de macarrons. Para fazer o merengue, né? Merengue. Então, quando a gente fala de merengue francês, que é aquele merengue cru, a gente bate as claras em neve e vai adicionando o açúcar lá dentro, tá? Então, o açúcar ele vai ser necessário para fazer o merengue. Mas por quê? Porque o papel dele é de estabilizar. É o açúcar que vai estabilizar o merengue. Faz um teste aí na sua casa. Pega as claras e bate essas claras em neve. Bate e deixa lá. Deixa lá uma meia hora. E vai ver o que vai acontecer com as suas claras em neve. Elas vão desmoronar. Tá? Então essas claras em neve, elas vão precisar de açúcar. O açúcar ele vai simplesmente envolver as bolhas de ar, tá? Proteger as bolhas de ar para evitar que o merengue ele fique molengão, tá? Então você pode deixar, por exemplo, o seu merengue italiano, que é o mais estável, ali uma meia hora
e ele não vai desmoronar, tá? O merengue francês, ele vai desmoronar um pouquinho, porque tem muita água lá dentro, mas com o merengue italiano não, tá? Então, o açúcar, ele tem esse papel de estabilizar o merengue. E como eu falei para vocês, né, com as três técnicas que a gente tem para fazer os macarrons, com o merengue francês, suíço e italiano, a gente tem três métodos para adicionar o açúcar no merengue, nas claras, né, para estabilizá-lo. Com o merengue francês, a gente utiliza o açúcar puro, né? O método é o açúcar em pó lá dentro das claras. No suíço, a gente introduz o açúcar de outro jeito. A gente introduz diretamente dentro das claras e deixa dissolvendo junto com as claras. Já no método italiano, a gente faz uma calda de açúcar, a gente deixa o açúcar líquido para adicioná-lo dentro das claras, tá? Então, o papel, gente, do açúcar no macarrão é fundamental. Porque é ele que vai dar estrutura para o merengue e estrutura para o macarrão. Muita gente me pergunta, Pri, posso reduzir a quantidade de açúcar do macarrão? Porque eu quero que fique menos doce. É super complicado, gente. Eu adoraria, né? Ainda não encontrei esse milagre que me fizesse fazer um merengue sem açúcar ou com menos açúcar, tá? Porque ele vai estabilizar o seu merengue. Ficou claro para vocês? Tá? O ideal, gente, é não utilizar aquele açúcar cristal, que é muito granuloso. Utiliza um açúcar mais fininho, tá? Que vai ficar mais fácil para vocês fazerem o merengue, principalmente para quem vai trabalhar com merengue italiano. Então, o açúcar, lembra lá, para fazer o merengue italiano, eu sempre gosto de falar do merengue italiano, porque é o meu chuchu. Né? Eu só trabalho com merengue italiano, justamente pelo fato de ele ser o merengue mais estável para fazer os macarrons, tá? Que mais aqui que a gente tem para falar? Farinha de amêndoas. Claro que vamos falar de farinha de amêndoas. Vamos falar da água antes? Que a gente já tá aqui no açúcar, né? Depois a gente finaliza com farinha de amêndoas. Vamos aqui, o quarto ingrediente, a água. A água, gente, vocês só vão utilizar se trabalharem com merengue italiano. Pra quê? Porque vocês vão fazer... Eita, eu quis desenhar aqui uma panela. Porque vai sendo uma panelinha que vocês vão colocar a água e o açúcar. Para fazer uma calda, tá? E aí vocês vão precisar de um termômetro. Termômetro que vocês vão colocar aqui, ó. Para medir a temperatura dessa calda. Essa calda, dependendo da receita, não tem certo e não tem errado, tá, gente? Dependendo da receita, 115 graus, 117, 118, 120, tudo tá certo, tá? Então não precisa ficar preocupada. Se você viu uma receita que a calda tem que atingir 115 e uma outra receita que tem que atingir 120. Tudo tá certo. Então, essa calda aqui que a gente vai colocar lá dentro da batedeira quando as claras estiverem montadas em neve, tá? Para estabilizar o merengue. Por isso que a gente utiliza a água para fazer a calda de açúcar, tá? Então, muita gente me pergunta, Pri, mas tal receita não vai água? Por que a tua receita vai água? É para fazer a calda, tá? Para isso. Tá claro para vocês? Perfeito, vamos lá. Vamos finalizar, então, com a farinha de amêndoas, que eu sei que vocês têm bastante dúvidas sobre farinha de amêndoas. Perfeito. Farinha de amêndoa. Gente, não tem como fazer macarrão sem farinha de amêndoa, né? Lembra que eu falei para vocês que macarrão
é merengue misturado com farinha de amêndoas. E recheado, é claro, né? O macarrão parisiense. Vocês sabiam que antes o macarrão, há 500 anos atrás, porque macarrão é velho, velho antigo, né? Faz parte da história. O macarrão, gente, antigamente, na época de Catherine de Médici, né? Aquela italiana que virou a rainha da França, quando ela se casou com Henri II, na época, o macarrão era só o biscoitinho. Não tinha recheio, não. Então, é relativamente recente o fato de ter recheio dentro do macarrão. Então, só fechando esse parênteses aqui com vocês. Abrindo e fechando, né? Bom, farinha de amêndoa, gente, não tem como fazer macarrão sem farinha de amêndoas. Na verdade, até tem, né? Farinha de amêndoas é uma oleaginosa. O que é uma oleaginosa, Pri? Como o nome já diz, né? Oleaginosa. Óleo. É um fruto que contém óleo, assim como pistache, assim como as castanhas, né? O amendoim. A amêndoa também é um produto que contém óleo, é uma oleaginosa, tá? Por que que a gente trabalha com a farinha de amêndoa geralmente para fazer os macarrons? Dá para fazer com outras farinhas, Pri, farinhas mais baratas? Dá, tá? Dá para utilizar a farinha de amendoim, dá para utilizar a farinha de castanha de caju, dá para utilizar a farinha de pistache, que é mais cara. Mas a vantagem de trabalhar com a farinha de amêndoas é que ela não tem um sabor muito forte. O sabor da amêndoa é bem sutil. Então você consegue colocar qualquer recheio ali dentro do macarrão e você vai ter essa percepção do sabor dentro do seu macarrão. Se você trabalhar com a farinha de amendoim, amendoim tem um sabor muito forte. Então, colocar frutas vermelhas dentro do amendoim, não tenho certeza que vai ficar um gosto legal, ou um pistache com amendoim. Vai ficar muito, muito chamativo. Tá? Por isso que a gente trabalha geralmente com a farinha de amêndoa. Mas se você quer começar a testar com outras farinhas um pouco mais baratas, dá também, tá? Então, primeiro ponto sobre farinha de amêndoas, como é que eu faço para escolher a minha farinha de amêndoas? Tem várias características, pessoal. A primeira é que seja uma farinha fina. Então, dá uma olhada aí nos empórios da sua cidade, nas lojas, e presta atenção nas farinhas que eles estão vendendo. Nem toda farinha é adaptada para fazer macarrons, tá? Farinhas mais grossas não são adaptadas para fazer macarrons. Não recomendo. Por quê? Porque você vai ter que processar, você vai ter que peneirar e você vai acabar jogando farinha fora e farinha é cara, tá? Então, compra uma farinha mais fininha. Processa, utiliza tudo, não precisa peneirar, não precisa fazer nada. Eu nunca peneirei farinha de amêndoas, meus alunos não peneiram também, então o aproveitamento é 100%. Você compra 100 gramas de farinha de amêndoa, você utiliza 100 gramas, tá? As farinhas mais grossas são utilizadas para fazer outros produtos, tá? Para fazer bolo, para fazer biscoito, para fazer pães sem glúten, tá? Então, presta atenção no visual da sua farinha, se ela tá fina ou não. Falando em visual, a segunda característica de uma farinha é a cor amarelada. Sério, Pri? Farinha amarelada? É, gente, amêndoa. Ela tem a cor natural, é um begezinho bem clarinho, tá? Então é normal vocês comprarem uma farinha amarelada, tá? Muita gente fica preocupada, Pri, minha farinha veio muito amarela. Você tem que se preocupar se a sua farinha vier muito branca, tá? Aí no Brasil, infelizmente, tô vendo muitas farinhas adulteradas,
tá? Então, se a sua farinha estiver extremamente fina, extremamente branca, e eu já vi isso em mentorias várias vezes, fui dar a mentoria para o aluno me mostrou a farinha que ele tinha comprado, eu falei, essa farinha tá adulterada. A gente vai continuar a receita, mas eu não tenho certeza que vai dar certo, porque a farinha tá muito branca, muito fina, e eu tenho certeza que aí dentro tem amido de milho. Então, o que a gente está vendo no Brasil, infelizmente, a gente tem que tomar cuidado. Por isso que é importante vocês estarem aqui comigo, investindo em conhecimento, é que se você comprar uma farinha muito branca, muito fina, provavelmente tem amido de milho lá dentro, né? Maisena. Então, eles colocam para pesar mais, né? E acabam vendendo essa farinha mais barata e a gente acaba comprando, trocando gato por lebre, né? Como é que eu faço para saber se a minha farinha é boa ou não? Se ela é 100% farinha de amêndoa ou não? Tem uma técnica que eu aprendi, eu não me lembro aonde que eu vi isso, mas foi uma empresa na parte da gestão da qualidade. Eles fazem o controle da qualidade a cada vez que chega um lote de farinha. Eles usam iodo, vou escrever aqui, iodo, para fazer o teste. Iodo, gente, vocês compram na farmácia, tá? Como é que faz o teste? Você pega um pouquinho da sua farinha de amêndoas, mistura num copo com água, né, metadinha de água assim, mexe com a colher e adiciona algumas gotinhas de iodo. Se o iodo, se a água ficar marrom, a tua farinha está adulterada. Então, toma cuidado. Marrom, farinha ruim. Se a sua água ficar laranja, alaranjada, que é a cor do iodo, né? Isso significa que a sua farinha é 100% farinha de amêndoa. Mas se a sua farinha for begezinha, amareladinha, nem precisa fazer o teste, tá? Só faz o teste se a sua farinha estiver branca. E aí você mostra lá para a loja onde você comprou e eles vão ter que trocar a sua farinha, tá? Se tiver adulterada. Se não tiver marcado lá na etiqueta que contém amido de milho, porque isso é propaganda enganosa, tá? Simplesmente o iodo ele vai reagir com o amido, aí ele vai mudar a cor, tá? Ele vai ficar marrom. Fechando parênteses aqui para farinha de amêndoas. O que mais que vocês precisam ver de uma farinha boa? O cheiro, né, gente? Ver não, sentir. O cheiro tem que estar agradável. Tanto o cheiro quanto o sabor. Quem nunca comprou um amendoim, uma castanha, que tava com aquele gosto de ranço, aquele gosto ruim? Isso eu já vi muito, gente. Até aqui na França já me aconteceu outro dia, fui comprar uma farinha e comprei um monte de farinha, comprei uns 5 quilos e ela veio com um gosto rançoso. Era farinha velha, que tava, às vezes não é nem velha, né? A gente tem que tomar cuidado com a farinha, porque pelo fato de ser uma oleaginosa, as castanhas, né, etc., elas oxidam com o calor e com a luz, tá? Então, se você comprar 10 quilos de farinha, por exemplo, e levar um ano para utilizar essa farinha, você não pode deixar essa farinha ali na cozinha, só no ali dentro do armário. Você tem que estocar ela de uma maneira correta, tá? As minhas farinhas, quando eu morava na Tailândia, por exemplo, fazia um calor danado lá na Tailândia. Fazia mais de 30 graus o tempo todo, 30, 35, às vezes 40. Então, a minha farinha ficava o tempo todo dentro da geladeira, tá? Num saquinho bem, bem fechado, para não pegar umidade. E ficava lá dentro da geladeira, era assim que eu guardava, né? Para evitar oxidação, aquele gosto de ranço para fazer os macarrons. E última coisa em relação à farinha de amêndoas é a porcentagem de oleosidade. A gente ouve por aí que farinha de amêndoa tem que ser sequinha.
que a gente precisa até secar a farinha no forno, né? Quem nunca ouviu isso? Mas imagina só, gente, imagina comigo. Quando a gente ouve falar sobre secar a farinha, geralmente a receita fala assim que tem que secar 30 minutos, 40 minutos, uma hora, para cada receita que você fizer. E quando eu comecei a fazer macarrons, eu comecei exatamente assim, secando farinha de amêndoa, né? Eu fazia o que mandavam eu fazer. E aí, o negócio é que eu sempre fui muito rápida na cozinha e eu nunca gostei de perder tempo. Que eu sei que tempo não volta e eu não gosto de ficar perdendo tempo com coisas desnecessárias. Aí eu falei assim, mas será que eu vou ter que passar uma hora para fazer o macarrão e uma hora para secar a farinha de amêndoa? E aí, como é que faz? E aí eu parei de secar a farinha de amêndoa. Por quê? Porque óleo não evapora. Coloca lá óleo dentro do seu forno e deixa lá 2 horas, 3 horas. O óleo não vai evaporar, a água vai evaporar, mas o óleo não vai evaporar, tá? A farinha de amêndoas, naturalmente, ela contém uma quantidade pequena de água, mais ou menos uns 4% de água. Mas 4% de água não é nada, não vai influenciar na sua receita, tá? Isso eu garanto pra você. Então, primeira coisa, vocês não vão precisar secar farinha de amêndoas. Eu tenho mais de 400 alunos que já passaram por um dos meus cursos. Não sei se tem alguma passarinha que está assistindo a essa aula aqui agora. Contem pra gente, passarinhas, se tiver alguma passarinha aqui que vocês não secam farinha de amêndoa, tá? Secar a farinha de amêndoa é perca de tempo. Vocês até podem levar a farinha de amêndoas lá para dentro do forno para dar uma tostadinha, para ficar com um gostinho saboroso, né? De tostadinho. Mas o óleo não vai evaporar, não. Você só vai gastar energia elétrica, vai gastar gás e vai gastar o seu tempo precioso, que vale muito mais do que água e energia elétrica, né? Água não, né? É energia elétrica e tempo. Então, gente, oleosidade na farinha é também fundamental para você fazer o seu macarrão, tá? A gente não pode trabalhar com uma farinha extremamente seca. O seu macarrão precisa também de óleo natural. O que é um macarrão, gente? Pensa lá no biscoito do macarrão. Para quem já comeu um macarrão gostoso. Para quem já comeu um macarrão tradicional. O verdadeiro macarrão, ele é crocante por fora, macio e úmido por dentro. A maciez do macarrão vai vir daqui, ó. Vai vir da oleosidade da farinha. Então, a farinha, ela tem que ter uma porcentagem ideal de óleo. Nem em excesso e nem em falta. Perdão, gente. Engasguei. Ela tem que ter uma porcentagem de óleo ideal. E é verdade que é muito difícil olhar uma farinha numa loja e falar assim, essa farinha aqui tá quantidade de óleo bacana. A gente não vê. Não vê, não tem como ver. A gente pode encostar, pegar na mão, é super complicado, gente. É na hora de fazer a receita que a gente vê se a farinha tá boa ou não, tá? Enfim, então oleosidade também é essencial para que o seu macarrão fique na textura ideal, tá? Então não precisa perder o seu tempo secando farinha de amêndoa. Eu acho que só você, o fato de você ter chego até aqui nessa aula de hoje comigo, já valeu a tua semana aí, porque você vai perder, você vai ganhar horas e horas e horas da sua produção, porque você vai parar de secar farinha de amêndoas. Vocês acham mesmo, gente? Vocês acham mesmo que aquelas fábricas de macarrons, né? Que nós temos aqui, por exemplo, La Durée, Pierre Hermé. Vocês acham que eles secam farinha de amêndoa? Toneladas de farinha de amêndoa? É claro que não. Inclusive, La Durée, eles fazem a própria farinha de amêndoa, né? Com a amêndoa mesmo. Eles trituram ali. E não vai pro forno, não.
tá? Eu já vi o processo de fabricação deles. Então, é algo que a gente acaba inventando, né? Reproduzindo, sem se perguntar se aquilo faz sentido ou não. E eu garanto pra vocês, coloco a minha mão no fogo, ó. Que não precisa secar a farinha de amêndoa, tá? Então, basicamente é isso sobre as farinhas. O que eu diria pra vocês que estão começando a fazer macarrons, não precisa você comprar 1 quilo de farinha de amêndoas, né? Porque farinha de amêndoa custa caro, né? Custa ali R$100 o quilo. Então não precisa comprar 1 quilo, porque vai que não funciona aquela farinha de amêndoa. Vai lá na vendinha, no armazém, na loja de confeitaria, compra 200 gramas. 200 gramas daqui, 200 gramas dali. E testa. Se der certo, você volta para aquela loja, compra, pede o mesmo lote, tá? Até para você não ficar refém das farinhas da internet, fica mais acessível para você. Compra aos pouquinhos, tá? Eu fiz isso em 2020, quando eu estive no Brasil. Fui fazer macarrons e eu comprei, fui lá no mercado municipal de Curitiba, comprei um monte de farinha, saquinho pequenininho, 200 gramas, e eu fui testando. E tinha muita farinha ruim e tinha farinha boa também, tá? Tinha farinhas extremamente secas e extremamente oleosas, tá? E isso é só com a experiência que a gente vê na hora que a gente tá fazendo os macarrons, tá? Então, acho que a gente finalizou aqui todos os ingredientes. Não entramos nos corantes. Eu acho que corante até a gente pode falar isso numa outra aula. Tem bastante coisa para falar também. Só sobre os corantes aqui rapidinho. Corante tem que ser hidrossolúvel, tá? O que é o corante hidrossolúvel? O nome já diz, né? Hidro, água, né? E solúvel, solúvel na água. Porque a gente tem também o corante lipossolúvel, né? O lipo vem da gordura, solúvel água, solúvel na gordura. Então, é mais utilizado para chocolate. Então, a gente não usa o lipossolúvel para fazer os macarrons. A gente usa o hidrossolúvel, que é uma pergunta que sempre me fazem por aqui. Beleza? Fechou, gente? Essa aula foi útil para vocês? Aprenderam alguma coisa aqui hoje? É claro que vocês aprenderam, né? Espero que vocês tem aí um caderninho de vocês, onde vocês toda terça-feira estão aqui comigo às 10 horas da manhã investindo em conhecimento. Porque passarinho que sai da gaiola não volta mais, né? Através do conhecimento aqui todo mundo vira passarinha. Então é isso, gente. A gente se vê na semana que vem. Na semana que vem vou preparar uma aula diferente para vocês. Vou preparar uma aula mais prática e a gente vai falar sobre provavelmente os macarrons salgados, porque tá o meu livro vindo aí, né? O novo e-book de recheios para macarrons salgados. Então, eu gostaria de falar um pouquinho para vocês sobre essa curiosidade do que é o macarrão salgado, o macarrão agridoce. Então, a gente se vê na semana que vem, às 10 da manhã, aqui no Macarrão Talk. Já coloca aí no teu celular, né? Para você não perder a aula toda semana. Toda semana tem conteúdo novo aqui, tá? E se você ainda não deixou o like aqui no vídeo na aula de hoje, deixa o joinha aqui para mim. Preparei com tanto carinho para vocês aqui essa aula de hoje, todas as aulas, né? Também não esquece de se inscrever no canal, porque daí o YouTube vai passar para vocês todo o conteúdo. Cada vez que tiver um vídeo novo aqui, você recebe aí para você aprender mais sobre confeitaria e sobre macarrons. Tá bom? Grande beijo para vocês, fiquem com Deus e até a semana que vem. Tchau, tchau!